Oi, eu sou o Roger Matos e você vai conhecer um pouquinho mais sobre a linha Acetinata. A Duratex lançou para o mercado quatro padrões: branco diamante, preto, grafite e o tartufo, que é uma cor nova que, no entanto, ficou muito legal. E lembrando que a linha Acetinata é uma linha muito tecnológica, com alguns benefícios como acabamento macio, né, um toque aveludado, resistência a micro riscos, acabamento top matte ou fosco absoluto, né, não tem nenhum reflexo de luz, e principalmente o anti-fingerprint, onde não deixa as indesejadas marcas de digital na superfície da chapa. E se você quiser saber um pouco mais desse produto, acesse duratex.com.br.